Na manhã dessa segunda-feira, 29 de fevereiro, dois homens tentaram roubar uma carga de cigarros na BR-116, próximo ao trevo de acesso a Tapes. Segundo informações da Brigada Militar, ao sair da rota, o veículo travou e os homens não conseguiram prosseguir com o roubo. Eles ainda tentaram acessar a carga, mas não conseguiram. Eles fugiram em um New Fiesta branco. O condutor do furgão não se feriu e foi localizado pela polícia dentro do veículo. A Brigada Militar faz buscas na região. Deixou de pagar o seu IPTU, ISS? Tem essas e outras dívidas com a Prefeitura? Participe do programa Refaz Municipal e tem até 100% de desconto em multas e juros nos pagamentos à vista. A Prefeitura já revitalizou o Hospital Nossa Senhora do Carmo e proporcionou melhorias na cidade. Se você fizer a sua parte, nós podemos fazer muito mais. Contribua para o crescimento da cidade. Aproveite e quite a sua dívida ativa com a Prefeitura. Pague à vista com desconto.